Apesar de termos construído nosso modelo cosmológico com base em observações, teorias e matemática que sustentam essas teorias, existem algumas pistas de que o universo não está totalmente coerente. Talvez você já tenha ouvido falar sobre a crise na cosmologia. Basicamente, a crise surgiu quando diferentes métodos de medir a idade do universo começaram a fornecer resultados diferentes, e isso continua a acontecer. Os cosmologistas não têm ideia do motivo pelo qual o telescópio James Webb, com suas imagens recentes, agravou ainda mais essa crise. Mas, por agora, aqui está um rápido, muito rápido, resumo. O universo está em expansão, e as galáxias distantes estão se afastando cada vez mais de nós. Quando calculamos a taxa de expansão do universo usando o fundo cósmico de micro-ondas, obtemos um resultado. Por outro lado, há outro método no qual sabemos o quão brilhantes as supernovas distantes deveriam ser e podemos comparar isso com o brilho que elas aparentam quando as medimos. Podemos então usar essas informações para estimar a taxa de expansão do universo no momento da supernova. Quando calculamos a taxa de expansão usando esse método, também chamado de série C padrão, obtemos outro resultado. Portanto, a diferença entre os resultados desses dois métodos é chamada de tensão de Hubble, e isso, meus amigos, é a crise na cosmologia. No entanto, essa não é a única crise atualmente. Há uma nova crise surgindo, e parece ser parente distante da crise na cosmologia, e é essa prima que realmente detestamos. Quando olhamos para o céu, presumindo que não estamos em uma cidade ou em um lugar que obstrua a luz das estrelas, vemos inúmeras estrelas. Também vemos a galáxia de Andrômeda como uma mancha entre muitas estrelas. Isso porque o universo está repleto de estrelas e galáxias. Mas a questão é, em quanto do universo elas preenchem? Em outras palavras, quanto de matéria está realmente lá? Essa questão é complexa, principalmente porque as observações cosmológicas atuais simplesmente discordam sobre como a matéria está distribuída no universo atual. Isso deu origem à tensão S8, também conhecida como a prima que não gostamos. A tensão S8 é uma medida da aglomeração ou agrupamento de matéria no universo. Para simplificar, imagine o universo como um quebra-cabeça colossal, onde as peças são a matéria espalhada pelo espaço. Os cientistas querem entender como essa matéria está distribuída e como ela se aglomera. Existem duas formas de medição. A primeira é calculá-la precisamente usando observações de baixo desvio para o vermelho, como a lente gravitacional fraca. A lente gravitacional é um fenômeno onde o imenso poder gravitacional de objetos maciços, como buracos negros e galáxias, age como lentes de aumento cósmicas, curvando e distorcendo a luz de objetos mais distantes que, de outra forma, seriam invisíveis, fornecendo visões únicas do vasto universo. No entanto, o valor S8 derivado do segundo método, que depende do modelo padrão da cosmologia baseado em medidas do fundo cósmico de micro-ondas, diverge dos valores obtidos por meio de observações de baixo desvio para o vermelho. Essa incongruência está no cerne da desconcertante tensão S8. Claramente, há um elemento que escapa à nossa compreensão, desafiando a coerência, apesar de inúmeras teorias, observações e entidades hipotéticas que apoiam essas teorias. Para desvendar esse mistério, recorreu-se a um dos supercomputadores mais poderosos do mundo para as maiores simulações cosmológicas já feitas. A magnitude desse projeto fica evidente ao considerar que as simulações demandaram mais de 50 milhões de horas de computação distribuídas em 30 mil processadores, compreendendo o supercomputador da Universidade de Durham, no Reino Unido, chamado Flamingo. O projeto, com seu acrônimo complicado denotando simulações completas da estrutura de grande escala de Hidra com mapeamento de todo o céu para a interpretação de observações da próxima geração, destaca-se não apenas por seu tamanho imenso e alta resolução, mas também por sua abordagem abrangente, diferente de simulações anteriores focadas principalmente na modelagem da matéria escura. Flamingo vai além da gravidade. Enquanto a matéria escura constitui a maior parte da massa no universo, a matéria bariônica, apesar de representar apenas um quinto da massa total, influencia significativamente como a matéria cósmica é distribuída em escalas menores. Fatores como ventos galácticos impulsionados por buracos negros supermassivos e explosões de supernovas podem impedir o crescimento das galáxias. Ao contrário de simulações anteriores que consideravam exclusivamente a matéria escura, Flamingo incorpora e rastreia a matéria comum, reconhecendo que, apesar de a matéria escura dominar a gravidade, o papel da matéria comum não pode ser descartado. Apesar dos avanços notáveis, como representar com precisão a formação de corpos celestes como a Via Láctea e a Galáxia de Andrômeda, Flamingo não consegue explicar a fraca aglomeração de matéria no universo atual. Em outras palavras,
falhou em resolver exatamente aquilo para o qual foi criado, em ajudar a solucionar a tensão S8. Ou melhor, as simulações do Flamengo indicam que algo está terrivelmente errado com o nosso estimado modelo padrão da cosmologia. A simulação também contradiz as observações do telescópio espacial James Webb e de outros observatórios sobre a distribuição da matéria no universo. A teoria atual explica lindamente como as galáxias evoluíram, mas há um problema, em ela prevê que elas estão 7% mais agrupadas do que realmente estão. A nova simulação por computador é muito mais detalhada e leva em consideração o papel dos buracos negros supermassivos, mas ainda está 5% mais aglomerada. Eu não sei você, mas isso é ótimo para a ciência, porque agora sabemos que estamos indo a algum lugar e que nosso modelo cosmológico precisa de algumas revisões importantes. E é assim que a ciência funciona. Há uma grande mudança prestes a acontecer, e já está no horizonte. É isso que eu sinto. O que você acha? Comente abaixo. Além disso, se não é inscrito, se inscreva no canal. Obrigado e até a próxima.